Oi, Dedé. Oi, Dedé, tudo bem? Tudo bem com você? Ah, eu tô com saudade. Tava com saudade de você. Ai, Tetê, você vai me morder, Tetê. Ai, Tetê, não me morde não, Tetê. Ai. Oi, Tetê, não me morde. Você quer me morder? Você quer levantar pra me morder, Tetê? Ô, Tetê, poxa, eu sou sua amiguinha. Me morde ou não. Tá bom? Sou tua amiguinha. Tá bom? Ó, dá um beijo no céu. Beijão, beijão. Ai, Tetê, você quer me morder, Tetê? Ai, Tetê, não mordiu não, Tetê. Ai, Tetê. A minha cabeça, Tetê, você vai morder. Você tá mordendo a minha cabeça, Tetê. Ai, eu sou amiguinha, não mordeu não. Só quero brincar com você. Oi. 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 Ai, Tetê, você quer morder eu, Tetê. Ai, Tetê, não mordeu não, Tetê. Eu quero só brincar. Tudo bem com você, Tetê? Oi, mãe, Tetê. Nossa, Tetê, você vai me morder. Poxa. Brinca comigo. Você tá brincando, tá? Você tá brincando, ó. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Oi. Oi. Nossa, Tetê, você quer me morder, Tetê. Ai, meu Deus do céu. Socorro. Ai, meu Deus do céu, a Tetê quer me morder. A Tetê quer me morder. Alguém me socorre. Ai, ai, Tetê, não. Não, Tetê. Solta eu. Solta eu, Tetê, solta eu. Por favor, Tetê, me solta. Ai, ai, ai. Nossa, Tetê. Ai. Eu vou morder o seu pezinho. Eu vou morder o seu pezinho. Eu vou morder o seu pezinho. Esse pezinho gostoso, banquinho. Gordinho. Eu vou morder esse teu pezinho. Olha. Olha. Olha aqui de novo. Oi. Eita. Você tá tão séria, Tetê. Oi, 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 oi. Opa. Cheguei, hein. Eita. Eita, eita! Eita, caí, Tetê! Ai, ai! Caí, Tetê, caiu ela! Caiu! Caiu! Ai! Oi! Eu tenho uma amiguinha chamada Tetê. Ela é muito linda. Ela é bochechuda. Ela é muito linda. Ela é bochechuda. Ai, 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 meu Deus, socorro. Ela pegou a mão do papai também. Ela quer morder todo mundo. Ela quer morder todo mundo. Ai, meu Deus do céu, socorro. Ela tá comendo a amiguinha. Você vai comer a amiguinha toda, filha. Oh, meu Deus do céu. Não gostou, não? Jogou a amiguinha fora, coitada. Gotosa, muito gotosa, Meu Deus, meu Deus. Oi, oi. Oi, Tetê. Eu tô aqui. Você não me pega, você não me pega. Olha, bochechuda, você não me pega. Nossa! Meu Deus! Coitada dela, gente! Como você quer morder eu, Tetê? Oh, meu Deus! Coisa mais linda! Oh, já tá cansada?
Quer mamar apetito? Quer mamar apetito? Nossa! Oh, meu Deus, coitadinha da amiguinha. Já era, amiguinha, agora foi a orelha dela. Agora tentei agarrar a orelha dela. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, mordeu a orelha dela, gente. Olha isso. Coitadinha da amiguinha, é só sua amiguinha. Você não quer brincar com ela, não? Você não quer brincar com ela, não, filha? Não! Ó! Oh. Que isso, que isso? Oi! E essas pernocas mais gostosas? E essas dobrinhas mais gostosas, gente? Quem já viu uma dobrinha mais gostosa do que essa? Quem já viu uma dobrinha mais gostosa do que essa? Papai nunca viu. Papai nunca viu. Uma dobrinha gostosa. A mais bonita do Brasil. E essa dobrinha gostosa do papai... Eita! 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 A vovó tá mandando mensagem. Eu vou estar internada, gente, com Covid. Ai, Jesus amado, papai tá desesperado. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Eita, como tá comendo o bichinho? Segura!